emoção demais em Interlagos. Adrenalina pura na etapa brasileira. Chegou o dia. Agora é o Grande Prêmio de São Paulo de Fórmula 1, em Interlagos. Campeonato decidido. Agora, todo mundo vai é pra pisar fundo e curtir o pega em alta velocidade. É grande a expectativa aqui no Autódromo de Interlagos. Não perca. Aqui na Band News FM, com narração de Odinei Edson. Ele deu uma escorregada legal no West do Senna na saída. Cobertura completa, os treinos e a transmissão da Sprint Race no sábado, às 15h. E a corridaça no domingo, a partir da 1h. Cola junto, aqui na Band News FM. Oferecimento Novo Megane E-Tech. Conheça o novo Renault Megane E-Tech 100% elétrico. Heineken 00. Linha de combustíveis aditivados com máximo rendimento. IPMAX da Ipiranga. Stone. Tudo conectado para vender, gerir e botar para girar. E claro, vem acelerar com a Claro. Operador oficial do GP de São Paulo 2023.